A quantidade de batata depende da quantidade que a gente quer fazer, tá, gente? Eu vou usar uma batata porque eu tô só mostrando a receita. E eu não quero fazer uma receita assim muito grande, tá, gente? Então, eu tô usando uma batata que tem aproximadamente umas 300 gramas. Agora a gente corta do tamanho que a gente achar melhor. Não assim muito pequenininho, tá, gente? Agora a gente vai colocar tempero aqui nessa batata. Eu estou usando um pouquinho de sal, uma colher de chá de sal, uma colher de chá de açafrão, uma colher de chá de páprica, estou usando a páprica doce, e uma colher de chá de orégano. Pode ser outros tipos de tempero também, tá, gente? Quem gosta de pimenta, pode pôr pimenta, pode colocar outros tipos. Agora a gente mistura bem. Eu estou usando aqui um prato bem grande para ter espaço para poder mexer a batata, tá, gente? Agora a gente põe por cima. A gente põe um pouquinho de azeite de oliva. E agora a gente tenta mexer para pegar o tempero por todas as batatas. Eu vou fazer na air fryer, mas quem não tem air fryer pode fazer também na forma, no colocar no forno daí, tá, gente? Agora então é só colocar aqui. Eu vou ligar em 200 graus por aproximadamente 15 minutos. Daí a gente vê se está pronto. Então agora é só esperar dourar. A gente testa, se a gente vê que não está bem no ponto certinho ainda, a gente coloca um pouquinho mais. Eu vou deixar mais uns 5 minutinhos, porque eu acho que ela tem que ficar um pouquinho mais douradinha. Eu deixei 20 minutos, ficaram assim, sequinhas, crocantes e muito deliciosa, gente. Esta foi a minha receita para vocês de hoje. Se vocês gostaram, deixe seu like. Um beijo em cada um de vocês e fiquem com Deus. Muito bom, gente. Muito bom mesmo.